Obrigado, senhor presidente. Eu, mais uma vez, quero aqui colocar a greve dos policiais militares e do Corpo de Bombeiros do Estado do Maranhão. Os delegados entraram em greve, fizeram um acordo com o governo e voltaram ao trabalho. O policiamento ainda não entrou em ação, as polícias não voltaram ao posto de trabalho. Os policiais estão pedindo 30%, o governo concedeu 10,1%. Os policiais querem uma redução de para 25 anos para a aposentadoria, que o governo não abriu mão. O governo também concordou em não puni-los e nem transferir dos locais de trabalho. A gente espera que os policiais consigam compreender que quem está perdendo nesse momento é a sociedade e que o governo também possa conceder algo mais para que, conjuntamente, governo do Estado, juntamente com o comando de greve, possa encontrar um caminho e todos voltarem a trabalhar. Era isso, senhor presidente. Muito obrigado, deputado. Último orador inscrito.